dos presentes que a Helena ganhou. Fala, yay! Fala, arigato! Arigato! Né? Muitos presentes que ela ganhou, gente. Muito, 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 muito. Muito obrigada a todo mundo que mandou presentinho pra ela, né, filha? Lindo, amei cada um. Lindo, lindo, lindo. Gente, o pessoal tem muito bom gosto. Ou então, coisa de criança, assim, de menina, é muito fofo mesmo. Eu fico olhando assim... Algumas coisas eu ganhei de meus amigos aqui do Japão, outras eu ganhei, como eu falei, né, de vocês. E eu vou mostrar, tem bastante coisa. Não vou mostrar tudo não, gente, porque é muita coisa mesmo. Eu vou mostrar aqui alguns, não assim, não usei nenhum tipo de critério assim, que é os mais bonitinhos. Não, foi o que eu peguei assim, né, aqui, do armarinho dela e do nosso closet ali. E eu vou mostrar um pouquinho, né? Que senão o vídeo vai ficar enorme. E ela já tá com soninho, né, filha? Já tá na hora do soninho dela. Então, de repente, ela vai ficar... Aí a gente põe ela pra dormir e depois a gente volta pra conversar. Então, e outra coisa, eu quero mostrar também umas coisas que eu comprei num bazar, gente. Um achado. Vou mostrar tudo novinho, tudo na caixa. Muito barato. Vou mostrar tudo aí pra vocês, peraí. Vamos colocar ela aqui. Gente, ela vai ficar aqui no meu colo, tá? Dá tchau. Bye, bye. Gente, ela tá tão gordinha, tão durinha já. Já descobriu as mãozinhas. Mas antes de tudo, antes de eu começar a mostrar, deixa eu mandar um beijo. Beijo pra Isabela. Beijo pro Enzo e pros pais do Enzo que estão sempre aqui. A Isabela também, o pai dela pediu pra eu mandar esse beijo especial pra ela. O Enzo, a família dele, né, tá sempre aqui com a gente no canal, sempre mandando mensagem, perguntando como é que tá todo mundo. Então é um carinho muito grande que eu recebo. E beijo também, deixa eu colocar a lista, pra a Gomi, que ela pediu também mandar beijo. Beijo. Peraí, tem mais. João Pedro, José Valentim, Sara e Vitória, né? São parentes até no Brasil, mas que ainda não conheço. Então, eu sempre assistindo o vídeo aqui. Eu sempre vejo por foto, né? Mas, pessoalmente, não. Espero um dia conhecer vocês. Beijo. Então, vamos lá. Vou começar. Gente, não vou começar meio aleatório, tá? Porque eu tenho uma mão só pra poder mostrar. Gente, olha que coisinha mais fofa. É um coletinho. Ele é tipo... como é que fala? Isso aqui é fuafuá que fala, né? Ele é todo... como que fala? Tipo um pelinho, sabe? Bem quentinho, quentinho, quentinho. Tem o saguição. Um coelhinho aqui. Ele é tamanho 80. Então provavelmente... em abril, mais ou menos, ela vai estar usando esse aqui. E também acho que no Fuyu, né? No inverno do ano que vem. Né, filha? Agora fica muito grande, né? Mas já tá, vai ficar guardadinho. Lindo, lindo. Olha esse também, gente. Esse também é um pouquinho grande agora. Mas olha que coisa mais linda! Esse aqui também é um tamanho 80. Mesmo tamanho daquele ali, é tipo uma batinha, né? Jeans. Lindo, lindo, lindo. Amei. Muito obrigada mesmo. Gente, eu também não vou falar os nomes de quem mandou não, tá? Porque eu nem perguntei se a pessoa autoriza a falar o nome. Então, assim, a pessoa sabe, né? Quem que mandou. E eu agradeço muito mesmo. Olha essa touquinha. Essa touquinha dá pra usar agora. Eu já vou até colocar aqui pra vocês verem como é que vai ficar. Essa aqui também foi feita à mão, gente. A pessoa fez com o maior carinho. Ai, ainda tem o do Kaito também. Oi, oi, oi. Gente, eu coloquei mais ou menos. E olha, bem mais ou menos. Comi, né, filha? A orelhinha ficou até aqui. Tcharam! Ai, que coisa mais linda! Essa aqui ela já vai usar mais um pouquinho, né? Quando esfriar mais um pouquinho dá pra usar. E tem a botinha. A botinha que combina. Tem essa botinha vermelha. Deixa eu tirar isso aqui agora. E tem essa botinha rosa com branco. Olha que coisa mais linda. Vai usar bastante. O que mais? Vamos então mostrar as coisas de cabelo. Uma moça que vende as coisas do Brasil mandou 3 desse aqui. Olha só. Ela já usou. Ela só não usou o verde ainda. Mas esse aqui ela tá sempre usando, que combina com umas roupinhas que ela tem. O azul também. Azul é esse aqui, roxinho. E o verde. Assim, ó. São todos iguais, só mudou uma cor. Lindo, lindo, lindo. Mais uma coisa que eu ganhei de uma aluna minha. Esse aqui tá um pouquinho grande. Mas também é pro cabelo, né? Pra cabeça. É esse aqui, cheio de florzinha. É de feltro. As florzinhas são feitas de feltro.
E esse aqui é um outro tipo de tecido que eu não sei o nome, mas ele estica. Ah, voltando, continuando nessas coisas de cabelo, olha aqui que lindo! Esse aqui tem borboletinha, tem coraçãozinho aqui. Esse aqui é de amarrar, aí coloca bem aqui na cabelinha dela. Esse aqui ela já usou também, fica lindo, lindo, lindo. Ah, dá pra ver mais ou menos, né? Ficou muito fofo. E esse aqui, a mesma pessoa que fez esse aqui, fez também, olha só, sapatinho de bailarina. Esse sapatinho já tá servindo nela. Eu vou até colocar no próximo evento que a gente for, eu vou colocar. Esse aqui tem aqui, né, pra amarrar. Vem com uma meinha também, só que a meinha eu já tirei, que ela já tá usando. A meinha ela usa já. Ah, e tem a boina. A boina também, já tem foto dela de boina. Olha só que linda, com a florzinha aqui. Pessoa muito talentosa, gente. Olha só que trabalho de fazer e de mandar, né? Esse aqui serve certinho nela, tá usando já. Sapatinho, tem esse aqui também, o vermelho. Tem também a tiarinha pra combinar. É, tá ali, eu não peguei, não tirei ela não. Né? Esse aqui, ela ainda é um tamanho M do Brasil. Ela ainda não usou, ainda tá um pouco grande. De repente, com uns 6, 7 meses, ela já vai estar usando. Que mais? Ah, olha essas meinhas. Olha só que bonitinha, tem uns frufruzinhos aqui. São 3 pares de meia. Muito fofo. Esse aqui também é, tem aqui, né? De 9 a 14 centímetros. Ainda tá grande, né, pra ela. Mas talvez ano que vem ela vai estar usando já. Que mais? Ah, ganhou essa blusinha também. Blusinha rosa de golinha, assim. Esse aqui também, de repente, é pro frio do ano que vem, pro inverno do ano que vem, que é tamanho 80. 80 ou 90? Ah, esse aqui é o 90. E esse aqui, olha que coisa mais bonitinha, um bolerinho. Um bolerinho creme. Aqui, não sei se dá pra ver a cor direito, mas ele é tipo um cremezinho. Com umas florzinhas aqui. E aqui é o detalhezinho de coração. Muito fofo. Que mais? Eu vou mostrar as coisas que eu ganhei das minhas amigas japonesas. Olha, esse aqui é tipo um babador. Tem 2. Eu não sei se tá o outro tá aqui. Não tá. Ela tava usando já. Ela já tá começando a usar babadorzinho. É esse aqui, assim. Ele é... Olha como é que ele é. Muito fofo. Aqui ele prende com... Aqui, com um botãozinho de pressão. Aí, a mesma pessoa que me deu esse babadorzinho é até a mesma... Não, é bem parecida a estampa, mas não é igual, não. Ó, esse aqui é tipo um... É um pijaminha. Pijama não, né? É um macacãozinho de flanela, mas pode tanto usar pra dormir, que fica bem quentinha, quanto pra sair. Gente, não dá pra ver os detalhes, né, na câmera, mas tem... Aqui tem um ribbon, tem uns lacinhos aqui, aqui tem um bolsinho. Aqui que fica muito claro, né, pra poder ver. Esse aqui é tamanho 76, tá meio grande, ela ainda não usou. Mas eu acho que até o final do inverno ela usa. Esse aqui também eu ganhei de uma amiga brasileira. É tamanho 80, olha só que lindo também. Aí esse aqui vem um pezinho, né? Gente, imagino já ela andando com isso aqui. Isso aqui ela vai usar 80 quando tiver quase com 1 ano, mais ou menos. Eu acho, né? Pelo menos o Kaito, ele usou 80 mais ou menos com 1 ano. Isso aqui, gente, eu comprei. Comprei no Ion, tá? Passei. Não tinha intenção de comprar, porque era o tamanho. Mas tava em liquidação, tava 200 ien. 200 ien, custa o quê? Quantos reais? 5 reais, mais ou menos? E aí eu fui pagar, né? Aí tinha 50% de desconto em cima dos 200 ien. Então eu paguei 100 ien nisso daqui. 100 ien mais o imposto, né? Então 108 ien. 108 ien. Tá muito barata. Também é 80, tamanho 80. Ela vai usar no verão do ano que vem, praticamente, né? Eu acho, espero. O que mais? Esse aqui eu já mostrei, já mostrei, já mostrei. Já mostrei. Esse aqui também já mostrei. Olha essa que fofo. Gente, isso aqui pode ser tanto um vestidinho quanto uma batinha, depois que ela fica maiorzinha. É um tecido muito gostoso, muito gostoso. Ele estica bastante. E olha só, é tudo personagem da Looney Tunes, do Brasil. Do Brasil não, né? Mas é que é famoso no Brasil. Aqui ninguém conhece. Eu mostrei pro Chão e falei, Chão, você conhece esses personagens? Ele falou, nunca vi na vida. Eu falei, ah, eu conheço, o pessoal do Brasil também conhece. Esse aqui é da mesma moça que traz as coisas do Brasil. Tá aqui também.
Acho que ela revende esses produtos aqui. Ela não me falou nada não, mas ela só mandou, né? Como presentinho pra Helena. Eu adorei. Que mais? Tem presentinho pro Kaique também, gente. Mas aí, né? Deixa pra outro vídeo. Da Helena tem muito mais coisa pra mostrar. E olha só isso daqui! Nem preciso falar que é o Kaique que brinca ainda, né? Apesar de que ele ganhou o George. A Helena ganhou a Peppa. Né, filha? Olha a Peppa. Tcharam. Ah, deixa eu ver. Deixa eu ver se ela consegue ver a Peppa. Olha aqui, filha. Olha a Peppa. A Peppa Pig. O Chão olhou e falou, que é isso? É um porquinho? Eu falei, é um porquinho, é a Peppa. Aí o Kaique já aprendeu o nome rapidinho, Peppa. E é o Kaique que brinca praticamente, gente. Sendo que tem o George do mesmo tamanho, lindão também. Ganhei de uma pessoa que assiste os vídeos do Brasil, gente. Mandou pelo marido que veio pro Japão. Dentro da mala, de uma Peppa e um George. O que mais? Esse aqui foi o que comprei. Ah, eu vou mostrar. Esse aqui também, gente, né? Vai ser muito útil. A gente ganhou do Akamine-san, que é a pessoa que edita esses vídeos. Arigato! É um copo, que aí tem o bico, né? Pra neném de 3 meses, 5 meses, 8 e depois de 8. Então, assim, vai mudando o bico, né? Os últimos bicos não são nem bicos, é canudo. Então, assim, é um copinho só, você só vai mudando aqui os bicos de acordo com a idade, de acordo com o que a criança for conseguindo, né? Deixar o bico de mamadeira pra começar com canudo. Oi, você já tá com soninho? Você tá com soninho? Dá um sorriso lá. Ela é muito risonha. Mas só na hora que ela quer, né? Não é a hora que a gente pede pra ela sorrir, ela sorri. Não é assim, não. Vamos ficar aqui no canguru? Vou colocar ela aqui no canguru, que aí ela fica... Pronto. Tem mais coisa pra mostrar, gente. Tem mais 3 coisinhas. Deixa eu pegar aqui. O primeiro, acho que eu vou ter que tirar do plástico, né? Deixa eu ver. Acho que dá pra ver, né? Vou tirar pra mostrar direitinho pra vocês. É um babador. Babador ou então apron. Aquele que você usa pra comida, né? Quando for dar papinha. Olha que ele prende aqui. E aqui ele é tipo um vestidinho, assim, a frente de um vestido, né? Mais ou menos assim. Muito fofinho. Ganhei de uma amiga japonesa que veio visitar a gente. E aí, esse aqui também, deixa eu ver, que um eu ganhei do irmão do Shogo. Qual que eu ganhei do irmão do Shogo? Esse aqui. Vou mostrar. Olha, tá. Vem nessa caixinha que veio tudo bonitinho, tá, gente? Veio... Né, dava pra ver direitinho a roupa, porque eu abri, aí eu já meio que baguncei. E a gente nunca consegue colocar direitinho, né, na caixa do jeito que veio. Mas é tudo também que ela vai usar ano que vem, ó. Isso aqui é tipo um short. Tem os lacinhos aqui, jeans. É tamanho 80 ou 90 esse, 90. Vem isso aqui com a blusinha. A blusinha tem essa manguinha aqui bem fofinha. Também é tamanho 90. E a outra caixa eu ganhei da mãe da dona da creche. Ah, da creche eu ganhei das professoras um bolo de fraldas, lindão também, mas eu já desfiz. Eu já desfiz o bolo. Veio toalha, veio um monte de fralda também, mas eu já usei, né, filha? Já usamos. E esse aqui é tipo um vestido. Um vestidinho azul. Esse aqui é tamanho 100. Tamanho 100. Esse aqui é o maior que ela tem. Que ela ganhou. Vai usar acho que bastante até, porque 100 geralmente, né, usa bastante. Que aí não cresce tanto, assim, não perde tão rápido. Aí tem essa blusinha com tipo esse frufru aqui, tule. E tem também o short. Deixa eu ver. O shortinho. Esse aqui. Ok? Gente, eu vou colocar ela pra dormir um pouquinho. E aí eu volto pra mostrar o bazar que a gente comprou no bazar. Bom, gente, a Helena dormiu. Mostra ela dormindo. Né, filhotinha?
dorme uns 40 minutos, uma hora. Aqui, né? Se eu tirar, aí é... acorda. Mas vamos lá, eu vou mostrar. Gente, primeiro, né, deixa eu explicar sobre esse bazar. É um bazar que é feito numa creche aqui perto. E essa creche é um Shein Center, que é um espaço que você, além de ser creche, eles têm lá um andar da creche, né? Que a creche tem 3 andares. Então, o segundo andar é para as mães da comunidade, assim, do pessoal em volta. Não só em volta, né? Mas quem quiser vir de longe também pode, para vir brincar nesse lugar. E você pode fazer soldão. Soldão é você conversar com a sensei, né? Vai ter uma pessoa lá responsável se você tem algum problema. Olha, não tô conseguindo fazer ele dormir, ou meu filho não quer comer. Qualquer problema que você tenha, que você esteja assim preocupado com em relação, né, ao seu filho, você pode nesse Shein Center. Tem vários lugares, vários. Dependendo do lugar, não é creche, é só o Shein Center mesmo. E você pode se consultar, fazer esse tipo de pergunta e ela vai te aconselhar, né? Olha, tenta fazer tal coisa e tal. Descobri esse Shein Center quando o Kaito tinha 1 ano e 1 mês, que eu lembro bem que a sensei falou, nossa, ele tem 1 ano e 1 mês, ele é tão grandão. Por isso que eu lembro que é 1 ano e 1 mês. E eu levei ele pra brincar lá, foi uma amiga que me falou, né? Essas coisas assim, a gente ouve de uma amiga que conta pra outra amiga, não sei o que, se convida outra amiga. E eu levei ele lá. E que assim, em casa, às vezes acaba, né, a criança ficando enjoada, né, de estar ali em casa sempre. Às vezes quando você leva no parque, tudo bem, mas às vezes não dá, né, às vezes tá chovendo, ou então, né, tá muito frio, ou então tá muito sol. Então tem essas coisas, e a criança fica meio ali presa dentro de casa e fica aquele estresse, assim, emocional, né, da criança e da mãe, né. Então esse Shein Center é muito legal, que você pode levar seu filho pra brincar lá, passa, né, o horário, né. Às vezes, dependendo da região, é uma vez por semana, 2 vezes por semana. Nesse aqui perto de casa, é todos os dias, pode ir segunda a sexta, das 9h30 da manhã ao meio-dia. Aí depois você tem que ir embora, né, mano? Tem que ir embora pra almoçar, dar comida pro seu filho. Se você quiser voltar a 1 da tarde, tudo bem, você pode ficar de 1, acho que era 1 às 3. Na parte da tarde eu fui uma vez só, porque geralmente criança, né, de 1 ano e pouco, 1 ano e meio, eles dormem depois do almoço. Então assim, eu fui uma vez só depois do almoço. E não foi muito legal, porque a creche toda tava dormindo. E o Kaito queria fazer barulho, o Kaito queria escorregar e eu tinha que ficar controlando. Então assim, não foi legal, mas de manhã, a gente fazia a rotina de manhã ali, tomava café, brincava um pouco, arrumava ele, me arrumava e a gente ia pro Shein Center às 9h30 e brincava até meio-dia, voltava pra casa, dava o almoço dele e ele dormia durante a tarde, quase que a tarde toda, né, depois de brincar tanto. E aí eu tinha um tempo, né, pra mim, pra poder fazer minhas coisas de casa, fazer as coisas da aula, né, e que essa época eu já dava aula, e fazer comida, né. Então assim, e aí a hora que ele acordava, tava à disposição dele de novo, pra poder, né, brincar até a hora dele dormir. Então, esse Shein Center, uma vez que eu fui lá, eu tava tendo um bazar, né, eu não tava esperando, eu fui lá e falei, olha, um bazar, eles colocam... Então eles pedem, né, doações das mães que frequentam a creche, né, e aí eles colocam lá pra vender. Só que tinha muita coisa nova, assim, na caixa, fechada. Eu falei, nossa, quanta coisa legal. E era tudo coisa pra bebezinho. Então, assim, não tinha sentido eu comprar. Eu não tinha Helena, não tava grávida ainda. Tinha só o Kaito. E era tudo muito rosa. Então, assim, era nitidamente, assim, que era, tipo, se tivesse uma menina, ia ser perfeito, né? Não que rosa seja pra menina e, né, azul, tanto faz, né? Mas era tudo muito rosa, né? E assim, então eu pensei, ah, um dia quando eu tiver uma menina, de repente eu venho aqui nesse bazar. E aí, eu lembrei assim, do nada, falei, nossa, essa época do ano passado teve aquele bazar, vou me informar. Aí eu liguei lá, falei, ah, vocês vão ter bazar e tal. Sim, vamos ter semana que vem. Eu falei, opa, então vamos lá. Então eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Bom, gente, de roupa, tinha muita roupa, mas eu comprei só essa daqui, que é da marca Mickey House, que é uma marca bem cara aqui no Japão, boa, né, boa qualidade. É tipo um vestidinho, também é tamanho 80 e tá muito novo mesmo, por isso que eu comprei. Eu paguei 50 ienes, tem dois coisinhas aqui, gente, vocês podem ver. Só falta a etiqueta mesmo, porque eu não sei se a pessoa que doou isso daqui, se ela usou. Porque assim, tá, você não vê nada assim, nenhuma marca de uso. Nenhuma bolinha, nenhuma manchinha, nada, nada, nada. Tá em perfeito estado. Eu olhei e falei, ah, então eu vou comprar roupa. Na verdade, eu não preciso. Você viu, né? Tanto de roupa que a Helena ganhou. Então, tipo, nem olhei direito.
Eu só bati o olho nesse e falei, nossa, né? Chamou a atenção, aí eu comprei. Comprei esse tag, chama de blanket tag, que vem com essas tags aqui, né? Que a criança, né, começa a procurar, né, texturas novas, a conhecer, bem colorido, assim, né? Vários tipos de estampa. Essa aqui é do produto mesmo. Gente, veio com a etiqueta, tava dobradinho assim. Eu tirei porque eu já lavei e eu já tô meio que colocando junto com ela, assim, pra quando ela, né, sentir o negocinho mais fofinho. Mas veio assim, com, assim, fechado mesmo, tá? Nunca foi usado. E eu paguei 200 ien. 200 ien. Ele é da marca... Todos eles tinham... É a mesma, tudo a mesma marca, mas depois eu olho ali a marca. Outra coisa que eu comprei foi esse espelho aqui. Gente, tá sujo, porque vocês já imaginam que o Caio já brincou, né? Tava na caixa, fechado, fechado, fechado. Isso aqui é pra colocar no berço. Só que como ela já tem um negócio no berço, eu meio que tô deixando fora. E aí quando a gente for, né, no outro quarto ali, eu levo. É, tem uma zebrinha aqui, aqui tem a girafa. Ela gostou mais da girafa, porque ela fica olhando assim pra girafa. E ele faz barulhinho, olha. Você... São vários tipos de música. Eu não sei quantos tipos, né? Mas toca uma musiquinha, aí faz barulhinho. Na caixa eu paguei... Eu acho que foi Hyakuen, 100 ienes, 100 ienes, gente, inacreditável, né? 100 ienes, fechadinho. O que mais? Olha só, agora o resto tá tudo meio, mesmo na caixa, que ainda não usei. Esse aqui é pra quando ela ficar de barriguinha pra baixo, tem essa almofada aqui de suporte pra ficar com os brinquedos aqui. Eu não sei se tá com a musiquinha, acho que não tá com a musiquinha. Não, é só mesmo o... Aqui o mato, que é o colchãozinho, e esse pirozinho aqui, que é o travesseirinho. Preço, preço tá aqui? 1000 ien, né? Tá com a luz ali. Paguei 1000 ien. É dessa marca aqui, ó, Bright Start. Starts, Bright Starts. Eu não conheço essa marca, mas é, tá dizendo que é uma marca americana, barra Canadá. Então, não conheço. Mas, ó, tem até um espelhinho aqui dentro. Gente, é, dá pra ver que tá fechado, né? O espelho tá até com a proteção. 1000 ien, bem baratinho. É, vou mostrar os brinquedos primeiro. Esse aqui é um celular, né? Tem que colocar pilha. Aqui vem uma bolinha aqui. Aí faz os barulhinhos, né? Que as crianças gostam de ouvir. Preço? 100 ienes. Que é por... Aqui. É, que mais? Comprei... Deixa eu mostrar os brinquedos primeiro, né? Esse chocalhozinho também. Vem uma borboletinha que vem... Faz aquele barulhinho, né? Que parece que tem um celofane dentro. Aqui a bolinha. E esse aqui tava 200 ienes. 200 ienes. Também da Bright Start. Gente, eu não sei como que o Hoikuen, né? Essa creche, ele consegue esses produtos, né? Não sei se alguma mãe comprou, não usou. Ou se, sei lá, trabalha na marca. Ou se, é, sei lá, chateou da marca, é dona da marca. Ou se tem alguma, né? Alguma coisa com essa marca, mas tinha bastante coisa dessa marca aqui. E não são todos, tá? Não são todas as creches que tem esse tipo de produto. Foi justamente essa creche, foi muita sorte mesmo. É, mas brinquedo, eu comprei. Gente, não dava pra negar, sabe? Eu queria... Eu acho que também não tem necessidade de ter comprado tudo isso. Mas olha só, 200 ien. Esse aqui. Né? Tudo fechadinho. Tem essa daqui também, que é tipo uma abelhinha, também mesmo estilo, né? Também paguei 200 ienes. E aí, esse aqui, comprei mais esse aqui, é um conjuntinho de garfo, colher, o pratinho, por 100 ienes. E aí eu comprei essa, tipo uma botinha aqui que faz o barulhinho. É bem grandinha, não é pra ela usar agora não. Pra usar de repente ano que vem. Por 10 ienes. 10 ienes. Quanto que é 10 ienes no Brasil? 50 centavos. Acho que um pouquinho mais, mas assim, não passa nem de um real. Esse aqui também, olha, a gente tá novinho. Novinho, novinho, novinho. Esse aqui não tava na caixa, né? Mas não, acho que nunca foi usado.
E aí eu comprei umas coisinhas pro Kaito. Pro Kaito não tem muita coisa pra idade dele, é mais criança, neném mesmo. E eu comprei esse conjuntinho, esses dois Densha. Densha é o trem. Isso aqui são as senseis da creche que fazem, né? De feltro. Isso aqui é uma caixa de leite, que aí eles colocam tipo um jornal dentro pra ficar mais firme. E aí enfeitam, né? Fazem com feltro. E é tudo, não é colado, é costurado à mão mesmo. Um trabalho enorme. E aqui ela falou que é pra treinar, né? Esse tipo de botão aqui. Então um trem, você liga ele no outro e depois tira, né? Se quiser. Esse aqui eu paguei 200 ien também. Olha só o trabalheiro que a professora tem, né? Pra fazer isso daqui e tudo. E eu, pra falar a verdade, eu não sei nem se é o feltro do Hyakuen, porque o feltro daqui parece que é bem mais grosso do que os feltros que vendem no Hyakuen. Então, assim, um trabalho enorme com um produto bom, né? Por 200 ien, né? Não tem como negar não comprar, né? Ainda mais que foi a sensei que fez, né? Você quer ajudar, né? E aí, pro caso também, eu comprei esses bichinhos aqui. Eu nunca tinha visto na vida. Vem 1, 2, 3. Vem um saco fechado, assim, 3, 4, 5. Vem mais um aqui que eu já abri. Esse aqui eu dei pra ele brincar. 6. E o grandão, 7. Vem 7 bichinhos desse aqui. É tudo como se fosse Kyuban. Kyuban é aquela ventosa, né? Que chama, né? Então, assim, dá pra você ligar um no outro, aí você liga o outro aqui, liga aqui. Ou dá pra pegar, tipo, a mão e colocar aqui na cabeça. Ou dá pra colocar, né, nas coisas que queira colocar. E ele meio que estica, sabe? Então, assim, uma coisa eu achei bem criativa, assim. A criança pode usar bastante criatividade pra poder brincar com esses negocinhos aqui. Isso tudo, gente, por 200 ien, Hyakuen. Gente, e é isso. Já tá tudo, já mostrei tudo. Acabou? Comprei isso. Então, algumas coisas, esses brinquedinhos aqui eu vou dando aos poucos, vou tirando aos poucos pra ela brincar, conforme ela for crescendo, conseguir segurar alguma coisa, né? E eu não vejo a hora de ver ela usando tantas roupinhas, quando brincando com esses negocinhos. Mas ao mesmo tempo eu fico assim, ah, ela tá crescendo, né? Já tá crescendo tanto. Já tá bem gordinha, já tá pesando aqui. Mas é assim mesmo, né, gente? As crianças crescem. Bom, gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Eu achei que foi muito legal. Muita sorte ter achado isso aqui. E muita sorte ter vocês. Eu tô... Muito carinho que eu recebo de vocês. Muito obrigada por estar sempre aqui. Comentário, eu recebi muito comentário legal nos vídeos, nesses últimos vídeos. Eu adorei ler todos eles. Às vezes não dá tempo de responder um por um, dá só aquele likezinho ali. Mas eu tô lendo tudo mesmo e agradeço de coração tudo que, todo esse carinho que vocês têm. Beijo pra todo mundo e até o próximo. Bye, bye!